recebo a notícia no desaparecimento físico do Azagaia, dia 10, fizemos o nosso missão. Hoje estamos aqui cheios de dívidas. Por quê? Porque as empresas moçambicanas queriam obrigar a mim, Paulina, a matar o Azagaia e dar comissão para eles. Por quê? Somos um país plural. Eu sou mãe, sou avó, não vou matar ninguém, recuso. E se eu estou assim como estou, é porque há qualquer coisa que não está bem neste país, que precisa ser visto. Mato a Azagaia, mas dá-me comissão a mim. O que é isso? A Azagaia morre na véspera da realização de um grande evento que todos tínhamos combinado, que é o Moçao, a nossa ópera. Eu não vou dizer muito, só estou a dizer, foi sofrido, é sofrido sim. Por quê? Porque as pessoas disseram, tira o Azagaia daqui se tu queres o nosso patrocínio. Eu disse, ok, tudo bem, vamos ver como é que isso vai ser. E depois, o mais bonito, essa é a parte que eu gosto mais, o mais bonito de tudo foi, tira o Azagaia, vai ser o patrocínio da empresa ABC. Aí é, sim. Ah, mas também, ok, para teres o patrocínio, tens que dar a mim uma comissão de 20%. Estou a falar para artistas moçambicanos, bem mesmo. Bonitos, bons carros, que vivem bem, que diziam, Azagaia morre. Nós fizemos o primeiro disco com muita dificuldade. Por quê? Porque as pessoas diziam, Paulina, como é que tu vais trabalhar com Azagaia? Tira o Azagaia do teu grupo. Porque o Azagaia é aquilo, aquilo, aquilo. Eu disse, ei, vocês estão a falar com uma mulher de muita idade. Azagaia é meu. Se eu tirar... Olhem para a minha mão, são 5 dedos diferentes, porque eu sou mãe, cada um é João, outro é Maria, outro é Antônio, quero lá saber os nomes que eles têm. Agora, vou ter que matar um, para satisfazer a quem? Tivemos um primeiro disco muito sofrido, essa história poderia contar qualquer outro dia. Por quê? Porque eu tinha o Azagaia comigo e eu disse, não, eu não vou cortar a minha mão. A Azagaia é meu e sempre estará comigo. Latitude Record. Escuta aqui o que eu tenho pra dizer.